Fala, seus caras de pescoço, tubarão, tá trazendo pra vocês agora Hungry Shark World. Geral tava pedindo aí nos comentários aí, toma, no Facebook, toma. Tá aí, eu quero ver agora se vocês vão assistir, compartilhar e deixar o like, beleza? Vamos partir logo pra brincadeira aqui, que tem que fazer essas missões aqui, ó. É, pontuação recorde de 3 minutos. E aqui é febre de ouro, beleza? Vamos partir com tudo aqui, galera. Sem enrolação, beleza? Conto com o apoio de vocês aí. O que, que tá acontecendo, galera? O YouTube não tá levando meu vídeo pra vocês. Eu sei que muita gente tá parando de assistir o canal, tá? Enjoou do tubarão, né, galera? Enjoou do tubarão, fazer o quê, né? Vida que segue. Mas, galera, se o YouTube não levar o vídeo pra vocês, dá um pulo de noite no canal por volta de 7 horas aí. E assiste. Assiste, galera. Assiste os vídeos aí que vai ter... Opa! Ó, galera. Pô, tô sentindo que tá meio travado aqui, cara. Não sei se o jogo depois que... Rapaz, que isso, moleque? Parada doida, rapaz. Que isso? Eu tenho que mexer na qualidade gráfica desse jogo aqui, cara. Não ficava aqui assim zoado não, malandro. Vamos lá, vamos lá. Tem que pegar o quê? Ah, é... Pontuação em 3 minutos, né, galera? Vamos lá, vamos lá. Vai ter vídeo todo dia aí. Vários vídeos, galera. Vários vídeos aí. Pode chegar no canal que vai ter, galera. Pode chegar no canal que vai ter. Travou aqui. Ah, não. Tá travado aqui. Eu juro que eu não tinha visto... Ih, agora deu ruim aqui, galera. Deu ruim aqui, ó. Passamos aqui com tudo aqui, ó. Pegar uma moedinha aqui. Aqui é um labirinto, né, cara? Ah, tá. Agora achei aqui a parada aqui, ó. Os tubarãozinhos fantasma aqui, ó. Vambora. Pega aí. Cadê a moeda, tuba? Cadê a moeda, tuba? Deve tá pro lado de cá, hein, galera. Deve tá pro lado de cá aqui, ó. Caraca, é bomba pra caraca. Febre de ouro, galera. Pega um megalodonte aqui, ó. Show, show de bola. E vamos lá, ó, explode tudo aí, ó. Cai aí, tuba. Cai aí, quebra aí, ó. Ih, pensei que quebrava aqui, ó. Mega febre, caraca, sai merda. Caraca, dei mole aqui, hein, galera. Mega febre de ouro, eu aqui em cima aqui, ó. Perdido aqui, ó. Olha isso, que zoeira, caraca, tá zoado aqui, galera. Tá zoado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pega geral aí, ó, show, show de bola. Aí sim, garota, aí sim, ó. Desce aí, ó. Quebra aí, ó. Rapaz, nós estamos na mega febre de ouro ainda, cara. Que é isso? Que top. Mega febre de ouro demorada da porra. Pra gente foi top demais, né, galera? Foi show. Beleza. Caraca, é muita bomba aqui. A gente não pode ter medo de bomba não, galera. Quebra tudo aí, Trevinho. Quebra tudo. Quebra tudo que a gente vai pegar. Caraca, tem uma mãezona aqui, galera. Que isso, hein? Pega. Caraca, tá gigante eles, cara. Que isso? Tá acontecendo aí, malandro? Rapaz. Vamos lá, vamos lá. Agora vamos por cima aqui, ó. Essas bombas aqui é carne de pescoço. Ih, pegar uma mamãezona aqui, hein, galera. Pegar uma mamãezona aqui, mas a gente não come ela de primeira, não. Porque ela é muito gigante, ó. Febre de ouro aqui, hein, galera. Febre de ouro aqui, ó. Beleza, show. Pega aí, ó. Vamos passar aqui, ó. Ai, não, aqui em cima, tuba. Era aqui, ó. Beleza, quebra aí, ó. Isso, quebrou aí, show. Vamos lá, moleque. Vamos lá. Caraca, malandro. Não sei se é um emulador, alguma coisa desse tipo aí. Eu sei que tá travando, hein. Mas dá pra gente brincar, galera. Dá pra gente brincar aí de boa aí. Beleza? E vamos lá, vamos lá. Pega tudo aí em cima aí, ó. Show. Pega esses otarinhos aqui. Pega a caveirinha aqui, ó. Pega essa caveirinha aqui. Vambora, galera. Vambora. 25 segundos, tá? Beleza, show. Ih, moleque. Bombazão. Vamos lá, moleque. Show. Show de bola. Será que a gente conseguiu uma pontuação legal, galera? Ah, explode aí, galera. Morremos aqui. 10 segundos aqui, galera. 10 segundos. Vamos esperar acabar aí pra gente ver, galera. Vamos esperar. Ah, não. Não acaba, não? Acaba. Vamos ver. Vamos ver qual é a nossa pontuação aqui, galera. Vamos lá de novo. Vamos lá de novo que a cobra vai fumar aqui. Moleque, tubarão não aceitou essa parada, não. Beleza? Vamos lá fazer a brincadeirazinha aqui de novo aqui na... Nesse eventozinho aí. Vamos que vamos, né? É mais pra diversão, né, galera? É mais pra diversão mesmo. Pra gente voltar aí no jogo aí. E vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos, descemos aí. Caímos aí boladão aí, ó, jogo. Já pegamos o... Cadê? Pega aí o tubarão branco aí, já detonamos geral, tá? Cadê? Pega outro tubarão branco aqui, ó, show. Vamos lá, vamos descendo aqui, ó. É porque aqui não tem parada nenhuma pra gente descer, né, cara? Só aqui, hein? Bora, tuba. Pega a caveirinha aí. Caraca, moleque. Deu ruim aqui? Show, pega a caveirinha. Pegou. Boa. Quebra aí, ó, galera. Ah, moleque. Agora a gente vai pegar tudo que tem direito aqui, hein, galera. Pega a caveirinha dourada aí, ó. Subimos de nível, galera. Subimos de nível e tudo aqui na brincadeira aqui, hein. Show. Não tô nem preocupado com bomba, galera. Tô nem preocupado com bomba. Quero fazer a nossa brincadeira aqui. Vamos que vamos, tá, galera? Vamos lá.
Desce aí, ó. Opa, esse espaço aqui é o melhor que tem aqui, hein, galera. Esse espaço... Oh, agora aqui... Ah, não. Dá pra passar por aqui, ó. Parada, bagulho doido aqui, né, mano? Ó, ó o labirinto da porra, mano, esse navio aqui. É que os navios eram assim, na... os navios pirata era assim na vida real, mano. Bagulho doido da porra, mano. Esse daí é pra quê? Pra não capturar os piratas e conseguir fugir? Deve ser, né? Caraca, pega uma mãezona aqui, ó. Show. Caraca, o foda é que a gente não pega ela, mano. Não pega nem correda braba, mano. Vamos lá. Vamos lá. Pega geral aqui, ó. Ih, moleque. Febre de ouro. Peguei uma paradinha ali, hein, galera. Peguei uma paradinha ali, ó. Show. Eu vi que eu peguei. Caraca, moleque. Olha isso. Detona geral. Caraca, tá travando, velho. Tá travando aqui, ó. Opa, vamos lá, vamos lá. Vamos descer aqui. Vamos por baixo, galera. Vamos por baixo. Porque nós já viemos por cima ali, né? Vamos por baixo aqui ver se a gente consegue alguma coisa aqui, hein. Sobe aí, ó. Quebramos aqui, ó. Beleza, show. Moleque. Aí sim, garoto. Aí sim. Pegamos aqui, ó. Beleza, show. Diretão aqui, ó, galera. Diretão aqui. A gente vai quebrar essa porta aqui, ó. Ah, pega esse otário aí, ó. Pega esse otário aí que a gente... Agora a gente tá carne de pescoço. Ah, se fosse mega febre, galera. Ah, se fosse mega febre. Olha quanta bomba tem aqui, malandro. Que isso? Não vem a mega febre aqui, não? Caraca, vamos descendo direto aqui, então. Pega esses otários aqui todinho aqui, ó. Pega a mamãezona aqui, vambora. Moleque. Pegou uma moedinha ali, show. Tá bonito. Caraca, destrói aí, Trevo. Porra. Destrói as paradas aí, malandro. Caraca, rapaz, show, show de bola. Ih, moleque. Pra cá não tem nada, caraca, a nossa vida tá... Tamo com bastante vida, né, galera? Porque... A gente tá explodindo aqui e não tá morrendo. Bastante vida mesmo. Beleza, desce aqui, ó. Show. Opa, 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 opa. Ah, já era, galera. Já era. Explodiu aqui, beleza. Sobe por aqui, ó. Ih, tempo esgotado, galera. Tempo esgotado aqui, não deu. Não deu, galera. Não deu. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos ver aqui como é que ficou essa brincadeira aqui, ó. Pontuação máxima. Fizemos uma pontuação legal. Vamos ver o rank aqui, galera. Vamos ver aqui como é que nós ficamos aqui, ó, placar dos líderes, ver se a gente melhorou um pouquinho, né, galera, ó, melhoramos, ó, 4.590, haha, moleque, tão melhorando, hein, olha isso, hein, vamos mais uma, vamos melhorar mais ainda, vamos ver essa aqui, ó, opa, olha isso, 13 mil, tamo na escala 7, hein, caímos borra, tamo melhorando bastante, cara. Vamos de novo. Opa, opa, caímos aqui, ó, beleza, show, vambora, vamos com tudo, Tuba, vamos com tudo aqui, que a gente vai triturando geral, cara, vamos triturar geral aqui, ó, já que a gente já, que a gente, cara, caímos aqui por cima, aqui é muito ruim, que aqui não vem a febre de ouro, né, cara, beleza, show, vai, vai, Tuba, caraca, o turbinho tá foda desse boneco aqui, hein, cara, tá foda o turbinho dele, hein, beleza, show, pega aí, ó, quebramos aqui, ó, ih, moleque, agora a gente pega esses tubarão aqui, hein. Se vier uma mega febre, aí a parada fica louca. Outro tubarão boladão aqui, ó. Caraca, várias bombas, cara. Várias bombas aqui pra trás lá. Megalodonte, galera. Pega o megalodonte aí, ó. Ih, moleque, olha isso. Show, show de bola. Caraca, pega uma mãezona. Tá bonito aqui, ó. Mandamos bem aqui o Trevinho destruindo geral. E eu também destruindo tudo aqui, ó. Ih, pegamos uma moedinha ali, ó. Show. Vamos lá. Boa, garoto, boa. Que isso, moleque. Que isso, garoto. Assim você explode o papai, malandro. Isso aí, ó. Vamos lá, vamos subir de novo por aqui, cara. Aqui é a parte que tem mais... Ó, pegamos aqui, ó, tubarãozão, a mamãezona aqui, beleza, show. Mas não vem, galera, não vem a mega febre, aí não tem jeito. Pega aí, ó, papai. Pega ele aí, ó, show. Vambora, vamos por aqui, galera, vamos por aqui, ó. Cadê, por aqui? Caralho, por onde, merda? Por aqui, ó. Show, show, quebra aí, ó. Vambora, moleque, caraca, compadre. Tem que descer, tem que descer aqui, ó. Caraca, malandro, é muito complicado, mano. É muito complicado mesmo. Pega aí, ó. Show, pegamos essas bombinhas aqui, ó. Essa outra aqui é complicada aqui demais. Vamos subir aqui, ó. A gente pega o que tem direito aqui, ó. Quebra, porra. Caraca, malandro, que demora pra quebrar o bagulho, compadre. Que isso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beijo. Deixa no comentário, galera, qual o melhor tubarão pra você, galera. O melhor tubarão pra você pra poder fazer essas missões aqui, tá?
Os equipamentos aí legal aí que vocês utilizam aí, beleza? Show. Opa, aqui pegamos geral, hein? Agora aqui, hein? Trituramos geral, a mega febre de ouro. E a gente tá no lugar errado, galera. A gente tá no lugar errado. Beleza, ó, isso aí, ó. Desce, desce aqui, Tuba, desce aqui. Opa, agora sim, galera, agora sim. Pega geral aqui, vamos subir, vamos subir. Errei o caminho das ondas, mano. Pega aí geral, tomando a mega febre ainda. Caraca, moleque. Que isso, que mole, galera. Cadê as bombas aqui, cara? Cadê aquelas bombas doidonas aqui que tinha aqui? Mas tá maneiro, tá maneiro. Vamos lá, foi maneiro. Moleque. Que isso, hein? Subimos de nível, galera. Atingimos o nível máximo. Quer ver? Pega aí, ó. Show. Pegar as bombinhas aí, ó. Beleza. Vambora, vambora. Vamos passar pra lá. Por aqui, ó. Isso, por aqui, galera. Por aqui. A gente vai pegando tudo que tem direito aqui, ó. No miudinho, no sapatinho. Sobe. Porra, por cima aqui, ó. Pega ele aí, ó. Beleza. Sapeca pra ter 6 segundos ainda. Boa, garoto. Boa. Moleque. Acabou ali, na hora, malandro. Na hora, na hora, na hora. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Vamos ver a nossa pontuação. Ó, pontuação máxima. Passamos um pouquinho da outra. Então vamos lá agora ver o rank. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Vamos ver se a gente melhorou um pouquinho. Placar dos líderes. Beleza. Vamos lá. Caraca da porra, mano. Volte mais tarde. Bugou, galera. Bugou. Bugou, mandou voltar mais tarde. Nós estouramos a banca, mano. Vamos ver aqui. Informações pra casa de líder. Travou, galera. Valeu. Eu espero que tenham gostado aí. Tamo junto. Abração. Fui.